Hello there, what up? E aí, tudo beleza? Today I wanna show you how we can use music, this fantastic tool to improve our English. E hoje eu quero te mostrar como a gente pode usar a música, essa ferramenta fantástica para melhorar o nosso inglês. Ó, fica comigo aqui até o final desse vídeo, porque eu tenho um presente para você, além dos passos para que você possa praticar inglês com a música que você quiser. So, let's go! There ain't nothing that you can do, que traduzido é, não há nada que você possa fazer. Ou a gente pode ir em alguma tradução similar, mas que passe a mesma mensagem. Sabe o que essa palavra quer dizer? Ain't means is not, are not, am not. Geralmente, nas músicas e nos filmes também, eles falam ain't ao invés do isn't, aren't ou do am not. Deixa eu te mostrar alguns exemplos disso em inglês. It is not so easy. Não é tão fácil. It ain't so easy. Não é tão fácil. I'm not a bully man. I'm a nice one. Eu não sou chato. Eu sou legal. I ain't a bully man. I'm a nice one. Mesma tradução. He's not going to like that. Ele não vai gostar disso. He ain't going to like that. Ele não vai gostar disso. E nesses exemplos fica mais claro o significado e o uso do ain't. You gotta feel that. You gotta feel that. Você tem que sentir isso. E algo muito útil quando a gente está aprendendo inglês é a gente conhecer as contractions, que em português são as abreviações. No nosso caso aqui, o que seria gotta? É a junção do got e do to, que significa ter que. Por exemplo, I gotta, I got to, eu tenho que. Nesse trecho a seguir, você vai ver na prática o uso dessa contraction. Sing this! I gotta hear you, I gotta hear you! I gotta hear you, sing it, sing it! Simples, né? Nesse caso, se eu quisesse, eu poderia falar ainda. I got to hear you. I gotta hear you. Eu tenho que ouvir você. I gotta go. I got to go. I got to talk to you. I gotta talk to you. Eu tenho que falar com você. I wanna rock with you. Eu quero dançar, eu quero balançar com você. Wanna e want to. Outra contraction que significa querer. Geralmente o wanna é falado quando a gente quer usar o want to de um jeito mais dinâmico, mais natural. Por exemplo, I want to go to the movies. Eu quero ir ao cinema. I want to see you tonight. Eu quero ver você hoje à noite. I want to rest a little. Eu quero descansar um pouco. E na escrita, muitas vezes, como ela é mais formal, você acaba transmitindo a mensagem de acordo com esse modelo, com esse padrão que a gente acabou de ver. Mas quando a gente quer fazer o uso do wanna, a gente vai lá tirar o to, want to, e vamos usar o wanna. I wanna go to the movies. É o mesmo significado, eu quero ir para o cinema. I wanna see you tonight. Eu quero ver você hoje à noite. I wanna rest a little. Eu quero descansar um pouco. O significado é o mesmo, só é mais fluido, mais natural. We are gonna rock the night away. A gente vai dançar a noite toda. Agora a gente tem a diferença entre gonna e going to. Vamos lá. Geralmente a gente usa o gonna quando a gente quer falar going to da mesma forma, de um jeito mais dinâmico, mais fluido. I'm going to talk to you. I'm going to see you tonight. I'm going to rest a little. Eu quero falar com você, eu quero ver você hoje à noite, eu vou descansar um pouco. Aí, da mesma forma, nessa comunicação verbal, a gente vai usar a contraction, a gente vai usar a contração. Vamos ver as mesmas frases? I'm gonna talk. Eu tô indo falar. I'm gonna see you tonight. Eu tô indo ver você hoje à noite. I'm gonna rest a little. Eu tô indo descansar um pouco. There's a magic that must be love. Magic that must be love. There is. Ah, existe, tem. A magic. Uma ou uma magia, um encanto que deve ser o amor. There is ou there is outra contraction, mas que significa ah, existe, tem. Por exemplo, there is e there are são usados para transmitir a mensagem de ter no sentido de haver ou de existir. E você pode me perguntar, mas Eric, o have não tem o mesmo significado?
De uma forma geral, o have vai ser traduzido como ter no sentido de posse. Por exemplo, there is something on the table. Há algo na mesa. There is a man waiting for you. Tem um homem esperando por você. There is a house over there. Existe uma casa ali. Para a gente usar essa contraction, a gente vai só trocar o there is por there is. Fácil, não é? And when the groove is dead and gone. And when the groove is dead and gone. E quando a música acabar, groove. É uma expressão muito conhecida pelos músicos aqui, que significa uma linha de ritmo bem sólida, bem tocada, que impulsiona, que impele à frente, mas que também pode ser dançar, balançar. I wanna groove with you. Você pode agora acompanhar essa música toda, ver a letra da música em inglês, depois você pode ir lá e dar uma checada no português, pode ainda escrever a letra da música se você quiser praticar a sua escrita em inglês também. Se divertir e cantar junto com a música. A música tem esse poder de impregnar. Ela tem um poder de memorização muito grande. Então, passo número 1, step number 1, música em inglês. Number 2, número 2, música com a letra em inglês. Number 3, música com a letra em português. Number 4, write down, escrever, copiar a letra da música em inglês. E número 5, cantar junto com a música. E eu vou deixar aqui na descrição desse vídeo um link para o presente que eu comentei com você lá no início do vídeo. Eu tenho um livro grátis para você. Eu vou dar esse livro para você de presente. E tudo que você precisa fazer é cobrir o valor do frete. O livro é grátis, você só paga o frete. Então, ó, clica no link que está aqui embaixo e garante a sua cópia agora mesmo.